Deliciosa. Sim, um pouquinho. Eu gosto de delicioso. Não é bem em espanhol, buceta. Mas é português. Deliciosa. O que é isso? Tapioca buceta? What? Tapioca? Buceta? Whoa. Deliciosa. Thank you. What? Is that what I think it is? What? What? Never mind. Hey! What? It's not my pussy? Here you go.